Ministro, vamos agora, ainda lá na sua terra, no Rio Grande do Sul, só que vamos a Camaquã, a Rádio Camaquense, 1060M. Alex Soares, bom dia. Bom dia, ministro Luiz Ribeiro. O que pode esperar o Marroseiro para essa nova safra que se avizinha, ministro? Ô Alex, tudo bem? Meu abraço aos meus amigos de Camaquã. O arroz é o arroz, né? Nós sabemos disso. E temos que ter essa preocupação todo momento. O ano passado conseguimos vencer muitas dificuldades e hoje estamos vencendo. Eu tenho dito sempre, temos que vender arroz. Se todo mundo comer uma colher a mais de arroz, vai faltar arroz no mercado. Temos que parar com essa história que arroz engorda. Arroz não engorda. Já está provado que o arroz e feijão não engorda. Não engorda, né? Não, isso é fundamental. Agora nós temos que cuidar. Armazenamento, nós temos que cuidar a questão do transporte, nós temos que cuidar a questão de perdas, nós temos que cuidar todo esse processo, temos que ter o governo do estado do lado, a questão que envolve os impostos estaduais, as questões que dizem respeito ao produtor, e o arroz é uma luta permanente do ministro da Agricultura para que nós tenhamos uma economia, Kátia. Te lembra que nós falamos que somos diferentes? Sim. Lá no sul, nós temos Uruguai do nosso lado e Argentina. E eles produzem as mesmas coisas que nós produzimos. A competição é extrema. E os produtos atravessam a fronteira. E tem gente que planta no Rio Grande e planta no Uruguai, com custos diferentes. E isso nós temos que mudar. Então, nós temos que investir na infraestrutura, como me falou, quem me falou lá do Pará, lá do Norte, e como quem me fala aqui no Rio Grande. O problema é do Brasil. O problema é que o Brasil é muito grande. E nós temos que resolver tudo. Mas a presidente Dilma diz, resolve. Então, temos que resolver.